cara, assim, o que eu posso te dizer é que foi a melhor coisa da minha vida. Eu tenho que esbarrar nesse cara porque ele é a pessoa que eu sempre quis. Fire. We are turning from our sin. We are praying once again. Come, my Lord, wake it, holy fire. Daniel é um cara sensacional. Com toda a certeza do mundo, tem muito mais virtude do que defeito. Ela me faz muito feliz. Mas o Daniel, ele é engraçado, é aquela pessoa que todo mundo gosta, né? Se dá bem com todo mundo, mas ele é penteiro demais. Uma pessoa sensacional, uma pessoa que me completa totalmente. Tirando isso, eu amo ele mesmo assim, não tem jeito. Na piscina na casa dela e convidei ela para ir jantar comigo, junto com o irmão dela e com o tio. Aí ele tirou a caixinha do bolso e falou: quer casar comigo? Eu olhei para a caixa e falei: não, mentira, porque tipo, não é isso. Eu fiquei meio, não sei, sabe quando não cai a ficha? Aí os pais dele deram um sorriso assim para mim, né? Pô, parabéns e tal. Sinceramente, ela não esperava, ela ficou surpresa, mas. Pelo olhar dela, com certeza ela ficou muito feliz e aceitou na hora. Eu amo essa pessoa de paixão e quero viver o resto da minha vida com ela. Ela é a pessoa que me dá força em todos os momentos que eu preciso, tá sempre ao meu lado, é minha amiga, é minha esposa, é minha companheira, para tudo que eu preciso. Então realmente eu não tenho dúvida nenhuma que eu escolhi a mulher certa para estar do meu lado. Né, que no dia que a gente noivou, dia 8 de 12, ao contrário, 12 do 8 é a data de aniversário da minha mãe. E que com certeza tinha isso, sabe? A minha mãe tava seguindo, tava me direcionando pra pessoa certa. E é isso. Então, por isso e por ele outros fatores, o Daniel é uma pessoa essencial pra mim. Eu gosto demais dela, né? Eu amo ela de paixão. Ele é de uma magia, assim, de um ser humano incrível, verdadeiro, leal, fiel, amigo, companheiro demais. Se Deus quiser, vai ser pra sempre mesmo.